Fala galera, Dr. Pimenta na área para apimentar ainda mais seus conhecimentos e hoje eu quero falar de PM. PM de performance milionária, que eu vou dar um presente muito legal para vocês daqui a pouco, e PM de preço médio. Para você que me acompanha aí, que investe na Bolsa de Valores, já deve conhecer o termo de PM, de preço médio. Mas tem muita gente que às vezes não sabe calcular. Tem muita gente que tem um valor de preço médio posicionado numa determinada ação e vai fazer mais um aporte para ver como vai ficar esse preço médio. E hoje eu quero fazer uma conta bem rápida, bem básica para vocês poderem entender. Suponhamos que você tenha um lote de 100 ações que custe 10 reais. Aí você vai fazer o quê? Você vai fazer mais um aporte, essa ação caiu para 5 reais. Você vai comprar mais um lote de 5 reais. Sendo assim, você vai ter 200 ações com o valor que você aportou de R$ 1.500. Aí como que você calcula o PM? O PM você vai pegar R$ 1.500, que é o valor que você pagou nas ações, e dividir pela quantidade, por 200 ações. Aí você vai ter um preço médio de R$ 7,50. É muito fácil, e assim serve também para as ações fracionárias, para qualquer tipo de ação, independente de quantas vezes você faz o aporte. Aportou 10 vezes nessa mesma ação, nessa mesma empresa que você acredita, soma todos os valores de aporte e divide pela quantidade de ações que você vai ter o seu preço médio aí. É algo bem fácil de se fazer e algo que você tem que fazer antes de você comprar a ação que você quer aportar mais um pouco. Por quê? Nesse exemplo que eu dei aí, a ação custa 10 reais. Suponhamos que ela caiu para 5 reais. Quando ela cai para 5 reais, você quer fazer mais um aporte porque você acredita na empresa e, sendo assim, você quer diluir o valor alto que você pagou para deixá-la com valor mais atrativo de preço médio. Mas tem muita gente que acredita, eu comprei 100, vou comprar mais 500, um exemplo, a 5 reais o meu preço médio vai para 5. Não é, tem que fazer essa conta, somar o valor que você pagou e dividir pela sua quantidade de ações dessa empresa que você adquiriu aí. Por quê? Nesse exemplo que eu dei aí, você tem a 10 reais, compra 5, fez o preço médio de 7,50 e a ação dessa empresa está valendo 5. Então quer dizer, se você acredita na empresa, já estudou um pouco dela, um pouco do gráfico dela, da volatilidade dela e acredita que ela vai voltar novamente num patamar a passar esse 7,50 do seu preço médio, aí sim é interessante, é vantajoso você fazer esse aporte para diminuir o preço médio. Agora, em contrapartida, digamos que essa empresa você quer um dinheiro a mais curto prazo para tirar uma lucratividade. Digamos que essa empresa ela fique aí patinando na casa de 5, 6, 5,50, 6,80 e não chegue no 7,50. Você vai ter o quê? Só prejuízo. Então é muito importante você calcular o preço médio antes de você aportar mais grana nessa ação que você acredita, nessa empresa que você acredita, para que você realmente possa fazer um estudo se você vai ter um lucro posteriormente. Porque talvez é melhor você ficar posicionado em 10 reais e esperar aí a médio e longo prazo essa ação subir para você poder tirar uma lucratividade, e com esse dinheiro que você fazeria um novo aporte nessa empresa, você estuda uma outra empresa e vai fazer um aporte nessa outra empresa, nessa outra ação, que é sempre bom você ter aí essa variação na sua carteira, seja em ramo de imóveis, seja em ramo aí que nem a Gerdau, né? Que tem a Gerdau SA e tem também a Gerdau da parte aí que eles fazem, como que eu vou explicar assim, mais a parte de ferragem da Gerdau, né? Então você tem que estudar, tem a parte aí de carnes, de frigorífico. Então é bom você dar uma variada, porque em certos momentos você consegue diluir o prejuízo de uma com o lucro da outra, fazendo que você aumente o lucro aí consecutivamente. Eu já fiz um teste, eu já fui uma pessoa que tive aí grana aplicado num único papel, e quando esse papel cai, se você não tiver um psicológico bom, você sofre com isso daí e acaba, na maioria das vezes, você vendendo o papel com prejuízo porque você não aguentou aquilo ali. Então é bom sim ter uma variedade de papel, desde que você escolha os papéis certos e façam essa conta do preço médio. E o presente que eu quero dar para vocês é o seguinte: em algum lugar aqui da plataforma que você estiver assistindo, vai ter um link para você vir para a minha lista do Telegram de transmissão, e lá eu vou deixar um link para vocês daqui algum tempinho, tá? Para dar tempo de vocês entrarem lá na lista, da minha lista de performance milionária. Mais precisamente da minha planilha que eu preparei para vocês aí, para que vocês possam lançar as ações, a quantidade que você comprou, o valor que você pagou
E automaticamente na planilha ela já vai te dar o preço médio para que você não precisa ficar fazendo cálculo. E sendo assim você economize tempo, porque tempo é grana e você precisa fazer mais grana muito bem aplicado aí nessa parte de ações. Tá legal? Espero que vocês tenham gostado do vídeo então de PM, que é a performance milionária que eu estou presenteando essa planilha para você aí. E também PM, que é o preço médio na B3 aí, na Bolsa de Valores. Tá legal? E já não esqueça, hein? Curta, compartilhe, favorite muito todas as nossas redes sociais. Se esse vídeo fez sentido para você, compartilha para mim, galera. Me ajuda, beleza? Um super beijo e até o próximo.